Demanda do povo, declaro abertos os trabalhos da 19ª sessão ordinária da 3ª sessão legislativa da 14ª legislatura. Convido a todos para que fiquem em pé para ouvirmos um trecho da Sagrada Escritura que será feita pelo vereador Tiago da Silva Chimin. Carta de São Paulo aos Efésios, capítulo 6, versículos. Da Municipal Fabíola Alves da Silva. Peço ao senhor primeiro secretário que faça a leitura, do expediente recebido dos senhores vereadores. Projeto de Lei Ordinária 043, de autoria do vereador José Antônio de Oliveira, que declara de utilidade pública o Instituto Zeca Padeiro. Prosseguindo. Causaram-nos profunda consternação as notícias de falecimentos dos senhores Pedro Luiz Sevilha, Claudinei de Andrade, o Canjica, Afonso Gregório Laureano, Célia Moreno Rosa, Teresa Lucas Poli e Fernando Francisco Pantarotti. Referidos cidadãos pertenciam a tradicionais famílias e os seus falecimentos enlutaram não somente suas famílias, mas toda a comunidade votorantinense. Diante desses tristes acontecimentos, os vereadores Tiago da Silva Chiming, Lourival Cesário da Silva, César Silva e José Cláudio Pereira Zelão apresentam os requerimentos de 080 ao 085 e solicitam que constem na ata dos trabalhos da presente sessão votos de profundo pesar por esses falecimentos e também que do deliberado se dê ciência às famílias enlutadas. Peço aos nobres vereadores que fiquemos em pé e façamos um minuto de silêncio em homenagem póstuma às pessoas falecidas. Você vai... Tá bom. Dando continuidade ao expediente recebido, senhores vereadores, peço ao primeiro e segundo secretário que faça a leitura das emendas dos requerimentos. Questão de ordem, senhor Sim, presidente. vereador. Por gentileza, o requerimento especial direcionado à servidora aposentada Diva da Silva de Proença. Peço a gentileza que fique para a próxima sessão ordinária, levando em consideração o nascimento, nessas últimas horas, do seu neto, motivo de muita alegria e apreço por todos os familiares. Tudo bem, coloco, portanto, o pedido de adiamento para a próxima sessão do vereador César Silva em deliberação ao plenário. Que se concorde, permaneça como estão, aprovado. Requerimento 130/23 do vereador Tiago da Silva Chiming, solicitando ao senhor prefeito para que informe se há previsão por parte da Prefeitura Municipal para a realização e descentralização do prédio MI, IMF, professora Edith Magarini, bem como os seus arredores no bairro Vossoroca, se é possível que essa providência seja tomada de forma breve e o setor competente poderia realizar o serviço amplo, fazendo a desratização, inclusive na tubulação, de forma que o contemplado aí com essa verba. Então, Deus abençoe a todos, um bom dia, uma boa sessão a todos nós. Em discussão, em votação. Aqueles que concordam com a minha comissão. Aprovado.
Requerimento 134 do vereador José Antônio de Oliveira, questionando a senhora prefeita para que informe por qual motivo que o atendimento... Sendo realizada a obra, a informação é que se trata de um investimento de R$ 529.221. E o seu início seria no dia 10 de novembro de 2022, com duração de 6 meses. Diante do exposto, então, a gente vem trazer aqui de forma regimental ao plenário. E as perguntas a qual eu faço é: qual é a empresa responsável pela obra, a reforma do prédio que abrigará o Museu Histórico de Votorantim, no complexo urbanístico José de Oliveira Souza, o Zeca Padeiro, e qual motivo não consta essa informação na placa fixada no local? Por qual motivo as obras estão em atraso, tendo em vista a data prevista da entrega? Houve alguma alteração no contrato sobre valores ou data da entrega? Então nós tivemos no local, eu gostaria, pessoal da comunicação, passasse um vídeo de 1 minuto, só para nós estarmos vendo como está a obra nesse local. Olha como que se encontra agora a obra. Se nós sairmos daqui e formos lá ver como está essa obra, vejam só como que ela se encontra. O prazo já se excedeu, os 6 meses já se foram. Essa é... a vontade até de chorar, né, vereador? Revitalização... Segundo secretário, vereador Zelão, olha ali, Zelão, valor de investimento, R$500.000, e o período é 10/11/2022, prazo de 6 meses. Instalação do museu, Ettore Maragoni. Então, fica aí essas perguntas e de uma forma até descontraída, nós estamos trazendo esse assunto até essa casa, mas nós, uma música, então a gente está buscando resposta, até porque vereador e líder deste governo, Robson Vasco, já passou esses 6 meses, e nós não sabemos, a pergunta fica, a obra não foi concluída, não sabemos se teve algum aditamento de alguma outra questão. Ó, o Zelão está até olhando a obra daqui pela janela, está trabalhando lá. Então, presidente, nós pedimos as informações para nós estarmos levando junto à população, porque é algo que está aqui nos nossos olhos e nós não podemos... tapar os nossos olhos e não enxergar essas questões que estão à nossa vista. Então, esse é meu requerimento, reservo meu tempo se necessário. Discussão, tem a palavra, vereador Ita. Bom dia, presidente, bom dia aos novos vereadores. Bom dia aos assessores que estão acompanhando nós aqui nessa manhã, tá? E também a população também que aqui está. Vereador Pastor Lino, eu estive ali juntamente com Vossa Excelência, que nós fomos olhar de perto, realmente, que a gente acha muita coisa que é grave, principalmente que aqui na nossa cidade existe uma lei que tem que estar lá o valor e o nome da empresa. Quem está fazendo a construção, a reforma, para que a população tenha a facilidade de acompanhar. Tá? Porque a gente sabe que tem várias obras que estão aqui, tá? A gente pode citar, porque aqui em Votorantim, ou outra cidade, após pandemia, fomos uma cidade que tiveram bastante benefício referente a essas verbas que veio da CDHU, do Estado de São Paulo, só que a gente...
Tá vendo essa obra, só que as coisas não estão acontecendo, né? Que nem vocês foram lá no Parque São João, que também está esperando lá. Você vão lá, está o portão fechado, duas pessoas trabalhando lá dentro. Você vai lá na escola do Parisete, tem quatro pessoas trabalhando. Enfim, né? Daí você vê que as coisas não estão acontecendo como deveria acontecer. Porque se está na placa, vai ser feito, e é isso a população aguarda. Tá, a gente vê que a prefeitura, graças ao vereador Luciano, teve que entrar no Ministério Público para que colocasse o nome da empresa na placa. Agora a gente fica, por que fazer isso? Será que tem alguma coisa a esconder? Tá, eu acho que a prefeitura tem que ter transparência. Tá? É, a gente não está falando aqui de má gestão, está falando de transparência. Eu acho que é o princípio da humanidade, é o princípio de um gestor público, ter transparência, e que percebe que não está tendo transparência. Então, dá-se tudo perceber que está acontecendo alguma coisa, quando não quer mostrar tudo. Então, espero, vereador, pastor Lino, que o seu requerimento venha com a resposta que você também possa passar para alguém que fez a denúncia para o senhor. Reserva o tempo necessário. Em discussão, tem a palavra o vereador Gaguinho. Muito bom dia, meu povo. A você presente aqui, quero agradecer a presença do nosso irmão da APEVA aqui, o Centelha. Seja sempre bem-vindo nessa casa de leis, que Deus abençoe e conserve sempre assim, firme na fé. É, a gente já falou da saúde, agora vem... Parabéns, vereador Lilo, vereador Ita, que também acompanha as obras inacabadas pela nossa cidade, né? Como temos também a José Celeste, né? A Isaura Mendes, né? Eu creio que os fiscais estão indo procurar pelo em ovo nos comerciantes que estão agindo certo, né? E as obras que eram para eles estarem fiscalizando em nossa cidade, infelizmente, abandonado, não é mesmo? Como muitos podem presenciar aqui em frente à Câmara Municipal mesmo, já faz quantos meses que era para ser entregue mesmo, pastor? Seis meses. Novembro do ano passado. Gente, o que é isso? E olha, está na porta do gol da prefeitura. Será que a prefeita está precisando trocar os óculos dela, venceu a lente ou coisa assim? Eu não sei. O meu até quebrou e eu preciso trocar, mas eu acho que, viu? É, por que não vai ali fiscalizar? Por que não sai um pouquinho desse gabinete e vai lá? Às vezes a gente fala, ô Gaguinho, você pega muito no pé, você critica, eu estou aqui é para representar a população, como os nobres vereadores juntos, gente, é difícil você ver uma obra de 500 mil reais, né? Então, fosse dado para o Comas lá para servir o povo que está passando fome, que está passando necessidade, os acamados que estão faltando fralda, medicamento, assistência, não é mesmo? Agora, ver uma obra dessa aí, gente, é uma verba pública que está indo ralo abaixo. É difícil para a gente ver uma situação dessa em nossa cidade, gente, e a gente, né, chega aqui nessa casa de leis, discute, mostra, às vezes a prefeita e secretários não estão vendo isso, né, a gente vem aqui através desse requerimento mostrar, para tentar abrir a visão, para que enxergue essas dificuldades, esse abandono que está na nossa cidade. Então fica difícil a gente trabalhar desse jeito, porque nós fazemos as leis, nós estamos mostrando as irregularidades, as falhas que está tendo, o abandono que está tendo, e nada está sendo resolvido. É difícil trabalhar assim, mas a população está vendo. Daqui um ano, novamente, novas eleições. Agora começa, né, maquiar a cidade, mostrar, abrir o cofre, né, daquilo que estava preso para tentar iludir a população. Mas, graças a Deus, hoje com a mídia, com a internet, né, isso é mais claro para a gente mostrar o abandono que está para a população. Então, a gente fica tão triste ver uma cidade abandonada, ver obras inacabadas, fazendo aniversário já de atraso de entrega. É difícil, mas meus parabéns.
vereador Lilo, né? Vereador Ita, também, que tem uma praça perto da casa dele lá, também que está lá, não é mesmo? Teve início, não tem meio e muito menos fim. É difícil, é lamentável. Essas são as minhas palavras e reservo o meu tempo, se necessário. Em discussão? Aqueles que concordam, pelo menos como estão, aprovado. Requerimento 130... Sim, sim, vereador. Ok, o requerimento do vereador Lilo está à disposição. Requerimento 136/23 do vereador Adeu Thiago dos Santos, questionando a senhora prefeita para que informe como está o andamento da sindicância aberta para apurar o motivo da demissão da funcionária que atuava em uma unidade de saúde pública no Jardim Cristal e que sofreu violência racial. Se a Prefeitura Municipal solicitou esclarecimento para a empresa terceirizada que presta serviço à referida UBS do Jardim Cristal com relação à demissão da referida funcionária e quais ações da Prefeitura Municipal tomará sobre o caso. Em discussão tem a palavra, vereador Ita. Bom dia novamente, senhor presidente, aos nossos vereadores, nosso amigo Daniel que está aqui, que Deus abençoe muito a sua vida, tá? E vocês também que estão aqui junto e nosso amigo Grifo que está aqui também. Seus vereadores, a gente vem aqui um requerimento que a gente não gosta de abordar, porque nós sabemos que é um requerimento muito difícil de falar sobre a desigualdade de pessoas com pessoas. Tá? Eu estive conhecimento pelo Jornal da Gazeta, uma moça lá do Jardim Cristal, que ela teve sua honra ferida, tá? Que é a sua raça. E nós sabemos que a nossa raça é um bem que nós carregamos, como o alemão, como o japonês, como o branco e como o negro. Acho que cada um tem que respeitar o que é. E eu venho agradecer também aqui o apoiamento dos vereadores que me apoiaram, que faz parte da Comissão Permanente da Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, que é o vereador Luciano, José Antônio de Oliveira Gaguinho e o pastor Lilo, que apoiaram esse requerimento, porque é muito chato falar sobre isso. Recentemente vocês viram na mídia, na imprensa, a nível mundial, quando aquele jogador de futebol, que é o Vinícius Júnior, até aqui, acho que há 10 anos atrás, participou de um campeonato aqui em Votorantim, e estava lá, onde aquelas pessoas começaram a xingar ele de macaco, de outras coisas que a gente não vem aqui ao caso falar, porque a gente estava falando da Bruna. E também a gente percebeu que fomos procurados, além do jornal, procurados pela moça chamada Bruna, que aqui em Votorantim também tem a discriminação. Tá? Foi aberto, sim, uma sindicância com a prefeitura contra o funcionário que teve essa discriminação contra ela. Mas o que a gente chama mais atenção? Que é uma empresa terceirizada, que é quando a gente grita que a gente está sendo ferida, a gente é dispensada, porque a gente não pode gritar. A gente tem que sofrer calado. Nós estamos voltando lá na era da escravidão, que aquelas pessoas sofriam, tinham que sofrer calado, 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 calado. É a mesma coisa agora. Quando a gente vai gritar, a gente é prejudicado. Eu me lembro que, há 2 anos atrás, achamos, eu, o vereador Luciano, o vereador Gaguinho, achamos remédio vencido ali na ambulância, ali no ambulatório, no centro. O que aconteceu com a moça? Porque a moça autorizou nós, vereador, entrar, a moça foi mandada embora. Então, quer dizer, você não pode falar nada. Você tem que sofrer calado, sofrer calado, sofrer calado. Gente, que mundo é esse que nós estamos? Que mundo é esse? Nós estamos aqui em Votorantim. Tá? Nós estamos numa cidade aqui acolhedora, uma cidade de quase 130 mil pessoas em Votorantim. Uma cidade que todo mundo, quase quando passa, conhece um outro, mas o que nós estamos vendo não é isso. Tá? Porque o que vem uma pessoa discriminar outra pela cor ou pela religião? Uma falta de caráter, uma falta de respeito. Então essa moça foi lá, fez um boletim de ocorrência, e a nossa preocupação é: o que a prefeitura está fazendo? Sim, está fazendo a sindicância. E a empresa? Tá, a gente sabe que tem aqui, foi até
sancionado pelo presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, a Lei nº 14.532, de 11 de janeiro, que tipifica com crime de racismo ou injúria racial, com pena aumentada de 3 anos para de 2 a 5 anos de reclusão. Então, quer dizer, é sério. Eu acho que nós temos que respeitar. Eu me lembro como hoje, eu acho que cada um tem o seu passado e tem a sua lembrança. Eu me lembro como hoje, eu estudando na escola de Timaganina, ali no Vossoroca, onde há quase 40 anos atrás, que a gente era, sim, discriminado, mas quando a gente chegava para os pais da gente, não tinha, que nem a hoje, não tinha esse acolhimento. Eu me lembro como hoje uma professora, todo mundo, as pessoas iam lá ver se essas crianças tinham piolho. E eu, naquela inocência minha, com 7 anos, veio uma diretora e falou assim: mas nem piolho que é você. Então existe a discriminação. E muitas vezes eu fui lá falar para o meu pai, para minha mãe, e como nós morávamos numa casa de aluguel, e infelizmente um diretor da escola da dona, meu pai, puta, não vou mexer com isso, não, daqui a pouco vou mandar a gente embora. Então agora estão voltando de novo, há 40 anos agora no atual, é a mesma coisa. Quando você grita, quando você reclama, você é condenado. Eu acho que, além de tudo isso, nós estamos aqui hoje, vocês percebem que nós estamos fazendo uma camiseta contra a gordofobia, é justamente isso, para dar um basta nisso, para dar parar com isso. Porque a gente sabe que a discriminação é cruel, dói, principalmente quando uma criança, imagina um adolescente. Tá? Então, venho aqui apresentar esse requerimento aos vossos senhores vereadores. Eu deixo à disposição de todos para que nós diga não a Votorantim, essas pessoas que discriminam as pessoas racial, tá? Porque perante a Deus nós somos todos iguais, que nem o Gaguinho disse, que nós não vamos levar ouro, não levar prata, mas uma coisa vamos levar nossa honra. Então que todo mundo tenha sua honra, tenha seu respeito com cada um de nós. Reservo meu tempo se for necessário. Discussão? Tem a palavra o vereador Gaguinho. Muito bom dia, meu povo, mais uma vez, aos nobres vereadores. Parabéns, vereador Ita, que a gente assinou junto esse requerimento, eu, você, o Luciano, o Mauro, o Lilo e companhia, enfim. E eu sei que é da causa de todos os nobres vereadores também. Ita, você diz voltando há 40 anos, né? Isso me recorda quando eu saí daquele orfanato. Também fui discriminado, só que naquela época não tinha lei, né? Era tudo, né, daquele jeito, né? Prestei concurso para ser policial, passei no teste escrito, psicotécnico. Entrevista, reprovaram eu por ser gago. Graças a Deus, hoje Deus fez o Gaguinho soltar a fala, não é mesmo? Então isso a gente vê, né? Basta ver nessa gestão mesmo aqui, o que aconteceu com a doutora e advogada Mônica, né? Também, aquilo ali, né, nada mais é de uma discriminação também, né, por falar a verdade. A verdade às vezes dói, mas é para alertar a gente em algo que a gente não está enxergando, em algo que a gente deixa a desejar. A gente cobra, às vezes mostra as necessidades, tipo o abandono que estamos tendo em nossa cidade. É para que a prefeita e os secretários abracem a causa, saiam visitar a cidade, ver onde é que está o erro. Os vereadores que estão aqui para representar, os 11 que estão aqui para representar, melhor dizendo, a nossa população, às vezes a gente mostra aquela irregularidade, não é para pegar no pé, para ficar fazendo politicagem para isso e aquilo, é porque a gente está enxergando. É tipo o técnico. Por que tem o técnico? Ele escala os 11 em campo. Ele está fora, ele enxerga melhor do que quem está dentro. Não é mesmo? Então, são tantas coisas. Para o executivo, legislativo, né? Às vezes o executivo não está vendo, e nós estamos aqui para mostrar aquela falha, para que ela mande a secretaria lá ver o que pode fazer para melhorar. É a mesma coisa o técnico, não é mesmo? Eu sou corintiano, meu Corinthians está ruim, alguma coisa está faltando, não é mesmo? Não sei se é diálogo, às vezes, que falta nessa gestão, não é mesmo? Não é mesmo? Aí, ó, viu? Então, é difícil, gente. Então, quem está fora enxerga, quem está dentro, às vezes, né? Não sabe onde é que está. Você trocando uma peça, às vezes, um secretário que está falhando,
Não é mesmo? Você não tendo rabo preso com o secretário, você tira ele e bota outro. Agora, se você tiver rabo preso, gente, é triste, é lamentável. Mas você tem que engolir seco. É por isso que a gente fala, como é gostoso a gente andar de cabeça erguida onde vai. Poder abraçar, poder sorrir, porque o amanhã a Deus pertence. Então, faça hoje, não é mesmo? E faça bem feito, mas sem discriminar, sem humilhar, porque a nossa vida é uma roda gigante, eu sempre falo, né? Hoje você está em cima, não humilhe quem está embaixo, porque amanhã você precisa dele. E é a lei da vida, não é mesmo? Então, isso requer muita atenção, muita revolta no coração, por isso que estamos passando em pleno século XXI, vereadorita. Que racismo, gente, olha, é tão triste a gente ser discriminado por isso, humilhar o seu próximo por causa de cor, religião, raça. É difícil, mas estamos aqui, parabéns, Ita, em nos convidar para participar desse requerimento seu também, que a gente abomina qualquer tipo de racismo. Essas são as minhas palavras e reservo o meu tempo se necessário. Em discussão, tem a palavra, pastor Nilo. Senhor presidente, nobres vereadores, venho também a esta tribuna, juntamente com o vereador Ita, nesse requerimento de tamanha importância, vereador. Eu acho que quando nós falamos de preconceito, de injúrias, falamos a respeito de discriminação, é um tema que tem que ser abordado nessa Casa de Leis. É um tema que tem que ser discutido, vereador Cirineu. E é um tema que tem que começar por nós. Para nós lutarmos contra tudo isso, aplicarmos ainda, se possível, mais leis para punir essas pessoas, ainda que temos leis federais. Mas, infelizmente, nós temos ligado aí nas notícias, no noticiário da nossa televisão, da mídia, da imprensa, seja ele também pelos jornais, enfim, a todo tempo a imprensa está trazendo notícia, principalmente em relação à questão do racismo no nosso país. E agora não é diferente nós nos depararmos com uma situação agora aqui, na nossa cidade, na nossa terra, aonde nós lutamos, nós somos contra essas questões, essas pessoas que praticam esses atos, e agora estamos vendo tamanha crueldade com uma servidora pública. Vereador Ita, eu estive acompanhando até uma entrevista desta mulher que sofreu racismo no seu trabalho, e ela estava contando a luta a qual ela já exerce na sua casa, na sua vida. Ela está também aí buscando se profissionalizar, fazendo faculdade. E esse trabalho era o sustento não só para casa, mas também para que ela pudesse estar tendo o seu sonho realizado. Mas de repente ela sofre racismo, injúria dentro do seu trabalho e a pena vem sobre ela, porque a empresa a qual ela era contratada, a empresa faz por opção, vereador Luciano, melhor dispensá-la, é melhor nós mandarmos ela embora, porque aí nós evitamos qualquer outro desconforto, em vez de até promover uma pessoa dessa, ir contra aqueles que praticam esses atos. O vereador Ita mencionou aqui a respeito da lei. A lei 7.716, conhecida como a lei do racismo, pune todo tipo de discriminação ou preconceito, seja de origem, raça, sexo, cor ou idade. Em seu artigo 3º, a lei prevê como conduta
ilícita o ato de impedir ou dificultar que alguém tenha acesso a cargo público. Eu entendo que ela está exercendo também um cargo público, porque ela atua, estava atuando na UBS, estava atuando numa empresa terceirizada que presta serviço num órgão público. Então, está dizendo aqui, no artigo 3º, impedir ou dificultar alguém que tenha acesso ao cargo público, ou seja, promovido. Eu entendo que essa pessoa ela foi impedida até de receber uma promoção, ela foi impedida de atuar num cargo público, e a opção foi com que ela fosse dispensada. Isso realmente não pode acontecer. Nós precisamos, vereador Ita, ir a fundo a essa questão, se possível acionar Ministério Público, se possível dar mais ciência à imprensa, porque é um tema que tem sido discutido a todo momento, e isso não pode acontecer no nosso município. Nós, enquanto legisladores que somos, nós temos que levantar essa bandeira e contra todo e qualquer preconceito, racismo, todas essas questões, intolerância religiosa e dentre outras. Obrigado, vereador Gaguinho, por tudo que nós estamos vendo aqui, nos nossos olhos. Obrigado, presidente, vereador Zelão, ex-presidente dessa casa. Então, nós estamos discutindo um tema na qual tem uma lei. Existe uma lei. Hoje, nós não podemos jamais concordar com essa situação. Eu não sei se no seu requerimento, vereador Ita, você está pedindo esclarecimentos também à empresa. Eu não sei nem qual é a empresa que essa senhora estava atuando, mas nós precisamos também levar o conhecimento, se for o caso, pedir aí até que essa empresa venha nos dar resposta. Nós possamos ouvir, eu não sei quem é o coordenador, quem é o gerente, se a empresa realmente está ciente do que aconteceu e o porquê ela foi mandada embora. Qual o real motivo dessa servidora ser dispensada? Se eles vão constar lá, ela foi dispensada, sabe por quê? Porque ela sofreu racismo aqui, então, para evitarmos qualquer outro tipo de desconforto, nós achamos melhor dispensá-la. Então, nós precisamos buscar resposta. Mas eu creio num Deus que não faz acepção de pessoas. E ainda que hoje essa senhora, essa mulher, mãe, esposa, está sofrendo tudo isso, isso transfere para os familiares, para os amigos e também para os seus filhos essa questão. E esse Deus que nós cremos e acreditamos que não faz acepção de pessoas, eu não tenho dúvida que vai honrá-la. E no lugar dessa vergonha qual ela passou, ela terá dupla honra, como diz a palavra de Deus. No lugar da nossa vergonha, haverá dupla honra. Então, vereador Ita, parabéns pelo seu requerimento. Continue contando com este vereador. Essa senhora que sofreu esse preconceito, que sofreu esse ato de racismo, nós estamos aqui à disposição para ajudá-la, para, no que for possível, nós buscarmos o seu direito. E essas pessoas que cometeram um crime, essas pessoas sim, têm que responder pelos seus atos. E basta essa questão na nossa cidade. Então vamos lutar junto com essas pessoas e contra o preconceito, o racismo, intolerância, essas questões que não cabem mais no nosso meio. Essas são as minhas palavras, reservo meu tempo se necessário. Parabéns, vereador Ita, por esse seu requerimento, e vamos junto a essa luta.
Então, tem a palavra novamente, vereador. Suba aqui rapidinho, para quem não pode fugir daquilo que a gente acredita. O nome da empresa que presta serviço lá é a empresa Bravo, tá? Que presta serviço aqui na nossa cidade. E essa moça, ela servia a um projeto que tem na prefeitura, que eu não lembro um projeto, ela ficou um ano nesse projeto. E através desse projeto ela foi escolhida, porque ela nasceu uma das melhores funcionárias. E daí ela foi para essa empresa prestar serviço lá. Tá, eu também quero agradecer também aqui a OAB, que a gente também entrou em contato com eles, aos doutores, senhores Vitor Alexandre Deuort, doutora Gabriela Leles, doutora Ana Carolina Ribeiro, doutora Arielle Gomes, doutora Bárbara e doutor Daniel Feitosa, que é membros da Comissão de Inclusão e Valorização da Diversidade Sexual de Gênero e de Raça da OAB de Votorantim. Porque quando acontece alguma coisa assim, a gente tem que gritar. A gente tem que gritar, porque, que nem diz o pastor Lido, imagina o sofrimento dessa moça. É o ganha-pão dela, tá? Ela estava correndo para fazer também a faculdade, para ser uma enfermeira, futura enfermeira, daí vem essa rasteira. Além da pessoa sofrer, tá? Por ser de raça negra, ela sofre agora por causa do desemprego, que até sexta-feira nem o tempo dessa pessoa foi pago. Então a gente fica muito triste, tá? É muito chato falar sobre isso. Nós estamos, que nem de ver o Delgado, nós estamos em 2021, nós estaremos aqui aplaudindo de pé as melhorias que a prefeita vem futuramente entregar, falando de outras coisas, mas não em falar aqui de pessoas, que as pessoas ainda não respeitam as pessoas. E por isso ainda, além de sofrer isso, quem tem que ser penalizado é a pessoa mais, que está lá embaixo. É o contrário, gente. Nós temos que, essas pessoas que estão lá embaixo, tem que trazer lá em cima. Que nem diz o vereador Gaguinha, a vida da gente é uma roda gigante. Hoje você está lá, daqui está lá em cima. Então, que essas pessoas que colocam a mão na consciência, eu não sei se tudo isso a prefeita sabe, mas que coloca a mão na consciência. Mostra que a cidade de Votorantim é diferente. Mostra que a cidade de Votorantim é lugar para todos. Mesmo que as pessoas não prestem serviço diretamente na prefeitura, uma terceirizada, mas que tenha também o respeito de todos. Tá, é muito difícil falar sobre isso. Que nem eu já falei para vocês, o Brasil, o mundo está sofrendo sob o racismo. Mas nós temos que dizer não. Nós temos que dizer não. Tá? O presidente já aumentou a pena, mas mesmo assim as pessoas estão humilhando. Ah, eu sou melhor que essa pessoa. Ah, eu tenho mais tudo que essa pessoa. Gente, nós somos todos iguais perante a Deus. Reserva o tempo se for necessário. Em discussão, em votação, que eles concluam. Tem a palavra, vereador Zanão. Vereador Ita, essa é uma situação que ocorreu no nosso município, através juntamente a essa empresa, né, essa terceirizada, que vem aí prestar o serviço na cidade, que é a Bravo, né, que você se referiu. É inadmissível essa questão dessas abordagens, dessas formas de tratativa de racismo em qualquer lugar, poder público, na rede privada, no dia a dia, na escola, isso é inadmissível. Nós também não concordamos. E deixo aqui também toda a minha solidariedade a essa pessoa, ainda não consegui entender ainda toda essa informação do ocorrido com ela, vi algumas coisas, mas... a prefeitura também eu estive já verificando, ela está acompanhando, até porque agora tem um processo criminal ocorrendo, né, que é o boletim de ocorrência, o BO que ela fez, tem mais ação do vereador aí, juntamente à ordem dos advogados. Eu acredito que sim, que a hora que sair a decisão e tiver a empresa vir ser responsabilizada, com certeza essa empresa não pode prestar serviço, ela tem que ser banida, excluída, não só da nossa cidade, mas da onde ela presta também, porque ela é convivente. E nós não é esse o objetivo de nenhum gestor público querer que empresas aí venha ter esse tipo de atitude, né, prestado aí e não tomar essas providências. Tomar providências somente do lado de quem está reclamando, de quem está falando algo, essas discussões. Tem os dois lados, eu não sei ali, não entendi quem foi que fez esse racismo, se foi servidor público ou se foi um servidor mesmo
da própria empresa, um colaborador da empresa. Eu não entendi quem que fez ali, eu não vi isso daí, vereador. Sim, quem que fez essa ação? Concede uma parte? Então, o que me trouxe, parece que foi funcionário, sim, do PSF, tá? que teve essa injúria contra ela. Então, foi uma servidora pública. Para deixar bem claro que as pessoas entendem, tá? Não estou falando que a prefeitura não está deixando de apurar. Tá? A prefeitura está apurando. Sim. O que a gente fica, que a gente se coloca no nome da pessoa, por que aconteceu isso, ainda mandaram a menina embora sem apurar, sem finalizar o caso. Vereadorita, é que assim, eu estou entendendo a sua fala, que você pede para o Poder Público, do meio de secretaria responsável, para disponibilizar a forma definitiva, desculpa, aqui, eu vi no do Sirineu, aqui o anterior, aqui, o senhor pede para que informe como está o andamento da sindicância aberta. É um direito, acho que essa sindicância, como está recente, ela está caminhando, e se essa pessoa que fez isso, ela também tem que ser penalizada, e a empresa também, a empresa ela deveria ter tido uma outra atuação, né? Rever, eu não sei também, não sei qual foi a apuração, e por que que a empresa, qual foi os motivos que a empresa tomou essa decisão, que se for todo baseado, conforme os relatos que estão sendo passados, em cima da servidora, da colaboradora da empresa, através do racismo, aí fica complicado. A empresa ela está sendo omissa. E se a empresa está sendo omissa, ela não pode estar trabalhando, prestando serviço. Ou alguém da empresa dela que tomou essa decisão, ela está incorreta. Então, eles deveriam rever aí, ver o que está ocorrendo. Nós também estamos acompanhando, já perguntei ali para o dia, no sim que ocorreu, perguntei qual era o posicionamento da prefeitura. A prefeitura está fazendo esse acompanhamento. E assim, a empresa também, eu vejo o seguinte, que quando sair as decisões, se a empresa estiver aqui, na onde ela estiver, essa empresa não pode ter prestação de serviço, até porque tomou algo, teve ações indevidas, né, juntamente a uma ação dessa tão estremecedora que é a questão quando a gente se trata aí de racismo. Então, parabéns aí pelo requerimento. E deixo aqui também toda a minha solidariedade a essa servidora, essa colaboradora da empresa, né, que foi ofendida, e que venha aí ser esclarecido o fato e os responsáveis aí que venha pagar pelos seus atos. Acho que cada um é responsável de grandeza pelos seus atos, pela sua forma de ação. Então, isso é lamentável que ocorra aqui no nosso município. Reserva o tempo, se necessário. Em discussão, em votação. Que os concordam, pelo menos como estão, aprovado. Requerimento. Vereador Ita deixa o requerimento dele à disposição dos nobres pares. Requerimento 133 do vereador Rogério de Lima, solicitando à senhora prefeita para que informe se há planos de implantação de cursos profissionalizantes no futuro CRAS, Centro de Referência em Assistência Social, que está sendo construído entre os bairros Jardim Novo Mundo e Jardim Tatiana. Se há possibilidade orçamentária para essa providência e, em caso positivo, quais cursos a administração pretende disponibilizar neste local, e pede informações correlatas. Em discussão, em votação. Aqueles que concordam com isso, como estão, aprovado. Agora sim, requerimento 137 do vereador Sirineu Barbosa, questionando o senhor prefeito para que informe se o Poder Executivo, por meio da secretaria responsável, poderia disponibilizar de forma definitiva aparelhos auditivos aos alunos com algum grau ou tipo de surdez que estão regularmente matriculados na rede municipal de ensino, para que os mesmos, além de terem melhor aprendizado, também tenham melhor qualidade de vida. E pede informações correlatas. Em discussão, tem a palavra agora sim, vereador Sirineu Barbosa. Sim, vereador. Para constar em ata, presidente, meu atraso, meu menino não estava bem, até está comigo aqui. Sim. Pedi para avisar a vossa excelência, sim, que eu ia atrasar um pouquinho o plenário. Então, só para constar. Tranquilo, tá bom? Vereador. Obrigado, presidente. Vou constar, o seu assessor já havia me avisado. Obrigado. Obrigado, viu? Senhor presidente, nobres vereadores, quero cumprimentar todos que nos acompanham. De forma especial, quero cumprimentar o meu amigo, meu irmão, senhor Daniel Centelho, que está nos acompanhando aqui. Um grande abraço para o senhor Daniel. O senhor
é um incentivo, a história do senhor nos dá ânimo para também poder continuar trabalhando em favor da população. Senhor presidente, meu requerimento de hoje é questionar a administração para que as pessoas PCDs possam ter um melhor aprendizado e melhor qualidade de vida. Sabemos, senhor presidente, que na etapa do ensino fundamental, as crianças desenvolvem grande parte do seu aprendizado e são incentivados a ter iniciativa própria e desenvolver sua autonomia, o que facilitará a continuidade do aprendizado nas etapas posteriores. Muitas crianças com algum grau de tipo de surdez, considerada pela lei brasileira com deficiência auditiva, pode ter dificuldade de aprendizagem, já que as escolas encontram-se com mais diversos sons misturados no dia a dia da sala de aula, como muitas vezes torna-se um problema. Temos a Lei Federal nº 7.853, do dia 24 de outubro de 1989, no qual dispõe no seu artigo 2º, que cabe aos órgãos e às entidades do poder público assegurar à pessoa com deficiência o pleno exercício dos seus direitos básicos, inclusive dos direitos à educação. Temos ciência que em muitos casos, dependendo do grau ou tipo de surdez, ela pode ser amenizada ou até mesmo eliminada através do uso de aparelho auditivo, o que dará ao aluno melhor qualidade de vida e também de aprendizado. Desta forma, hoje nessa tribuna, eu questiono o Poder Executivo que, por meio da secretaria responsável, poderia disponibilizar de forma definitiva aparelhos auditivos aos alunos com algum grau ou tipo de surdez que estão regularmente matriculados na rede municipal de ensino, para que os mesmos, além de terem melhor aprendizado, também possam ter melhor qualidade de vida. Em caso positivo, eu pergunto, poderia definir, se necessário for, critérios tais como apresentação de laudo médico, renda familiar mensal, entre outros, para se tornar distribuição justa e regulamentada? Então, eu tenho participado dos conselhos municipais aqui da cidade de Votorantim. Na semana passada, eu participei do Conselho Municipal das Pessoas PCDs. Nós sabemos que é uma comunidade que sofre muito preconceito. Hoje foi falado muitas vezes preconceito aqui, né? É um povo que sofre muito preconceito. E existem muitos direitos reprimidos desta comunidade que precisa de soluções. Então, eu estou aqui, né, também sendo voz desse povo, para que as demandas, necessidades deles, os direitos que eles têm, possam ser sanados de acordo com a necessidade de cada um. Senhor presidente, essas são as minhas palavras e reserva. Em discussão, em votação. Aqueles que concordam com a comissão, aprovado. As indicações número 266/23 a 282/23 serão encaminhadas para a senhora prefeita municipal. Passamos à ordem do dia, que tem em pauta a seguinte matéria. Projeto de lei ordinária número 028/23 dos vereadores Alisson André Pereira de Camargo e Adeilton Thiago dos Santos, que institui no âmbito do município da Câmara de Votorantim a Semana da Conscientização e Combate à Gordofobia. Discussão adiada por duas sessões ordinárias na 17ª sessão ordinária realizada em 30 de maio de 2023. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura somente da capa e dos pareceres. Pode ser, das presidente. Comissões, sim. Ok. Projeto de lei ordinária 028, de autoria dos vereadores Alisson Andrei Pereira de Camargo e Adeilton Thiago dos Santos. Vamos ao parecer jurídico, que aponta. De início, é preciso frisar que a instituição de datas comemorativas que insere no rol de competências do município, haja vista tratar-se de assunto que diz respeito ao seu peculiar interesse, conforme a regra do número artigo 14 da Lei Orgânica do Município de Votorantim, que repete a regra esculpida no artigo 30 da Constituição Federal por força do princípio da simetria e do artigo 144 da Constituição do Estado de São Paulo, com relação ao órgão competente
competente para deflagrar o processo legislativo das leis ordinárias que versam sobre a criação de datas comemorativas, insta mencionar que nem as constituições federal e estadual, tampouco a lei orgânica que repete as diretrizes e normas consignadas nas constituições mencionadas acerca do processo legislativo, reservam a iniciativa de tais proposituras e autoridade ou órgão específico. Dessa forma, prevalece a regra geral que prevê ser de iniciativa concorrente, portanto comum, a apresentação de proposituras. No mais, o projeto, ora examinado, não prevê obrigações materiais ao Poder Executivo, não violando o princípio da separação dos poderes. Finalmente dizendo, no tange às prescrições da Lei Complementar número 95 de 1998, não há apontamentos a fazer. Por todo o exposto, o projeto de lei ordinária número 028/23, de autoria dos vereadores Alisson Pereira de Camargo, Pastor Lilo e Adeilton Tiago dos Santos, ITA, que institui no âmbito do município de Votorantim a Semana da Conscientização e Combate à Gordofobia, é constitucional no que se refere à competência e à iniciativa. Não apresenta irregularidades quanto à técnica legislativa. É o parecer em três laudas assinado pela procuradora jurídica Gilmara Navega Posati. Manifestações das comissões de Justiça, que aponta, recomenda aprovação pelo plenário. De Finanças e Orçamento, recomenda a sua aprovação pelo plenário. E de Educação, Cultura, Esporte e Turismo, também recomenda a sua aprovação pelo plenário. Para que faça a chamada dos vereadores inscritos para fazerem uso da palavra. Dando início, vereadores inscritos. ITA. Senhor presidente, nós vereadores, a você que está nos acompanhando. É um projeto que nós elaboramos justamente para que a gente também dê voz àquelas pessoas sobre a gordofobia. Tá? Então, fizemos esse projeto. Isso não é mérito nem desse vereador, né? Acredito que nem do vereador Pastor Lino. É um projeto que teve, com as circunstâncias que teve aqui na Câmara, e a gente também elaboramos esse projeto para que tenha essa semana para essas pessoas também ter mais voz, que a gente sabe que no Brasil tem várias pessoas que têm esse tipo de pessoas, que é gordofobia, então que nós também precisamos respeitar mais, tá? Que nem já discutimos aqui sobre a raça, então também essas pessoas nós temos que aceitar como elas são e respeitar. Tem um vídeo que eu vou passar para vocês aí, para vocês terem uma noção sobre o nosso projeto. Bailarina gorda. Uma dieta cairia bem, hein? Amiga, você não acha que tá gorda pra usar essa roupa? Com esse peso aí? Ela não aguenta trabalho, não. Desse tamanho vai acabar é ficando sozinha. Vai estar lá na catraca. O que realmente passa dos limites é a gordofobia. O Fantástico traz agora um levantamento sobre as ações judiciais motivadas por discriminação em razão do peso. Nessa reportagem especial, você vai ver que o termo gordofobia ainda não está na legislação brasileira, mas já aparece nos tribunais. Qual o caminho para processar quem pratica as ofensas? Gordofobia é o ato de discriminar o corpo gordo. 8 em cada 10 pessoas gordas já sentiram esse tipo de preconceito. E é nessa ordem aqui que as ofensas mais acontecem. Primeiro, no ambiente familiar. Depois, lojas e comércio em geral. Em seguida, durante atendimento médico. E outro local muito comum das agressões: o trabalho. Trabalho.
fiz várias fotos e teve essa versão sereia. E eu fui lendo assim, eu falei, gente, várias outras pessoas falando, né, que eu tava mais pra baleia do que sereia. Foi captada uma imagem minha numa festa aleatória. A minha foto e a foto da minha irmã no fundo, escrito, cadê o Bumba Meu Boi? Uma seguidora minha viu e me mandou. Eu acho que no dia de hoje não dá mais pra gente tolerar, por isso eu resolvi trazer à tona. Ela postou em sua rede social a situação, esperando que sua dor seria entendida. A reação começou a vir aos poucos. E aí veio a avalanche. Era operador de telemarketing. Era um palhaço no meio da empresa. As outras pessoas sabiam dos apelidos? Sabia. Era apelido de hipopótamo, gordo, fedorento. E o pior delas foi me chamar de elefante encalhado. Quem que falava isso pra você? A supervisora. Eu pensei até tirar minha própria vida. É uma coisa que eu tô falando agora com vocês. Então esse é um pouquinho o que está acontecendo no nosso Brasil, tá? Então aqui fica, eu peço aos votos dos nobres vereadores para que a gente possa ter aqui, que fique instituído no município de Votorantim, incluído no calendário oficial do município, a Semana da Conscientização e Combate à Gordofobia, a ser comemorado anualmente na primeira semana do mês de abril. Reserva no tempo se for necessário. Dando prosseguimento. Vereador Robson. Vereador Mauro. Ita reservou. Vereador Cirineu. Vereador Luciano ausente. Vereador Gaguinho ausente. Vereador Lilo. Senhor presidente, nobres vereadores, volto novamente a esta tribuna agora com um projeto de lei da autoria do vereador Ita e também da minha autoria. Nós fizemos questões de estarmos vindo a essa sessão, até com a camiseta Diga Não à Gordofobia. Nós viemos caracterizados para realmente irmos contra essa fala, contra essa discriminação, contra esse preconceito, algo que tem tomado proporções no nosso país. É uma questão que nós não podemos nos calar, como já aqui discutimos, questão de racismo, também a questão da gordofobia. Esse ato que é um crime, sim, ainda que já está sendo tramitado no Congresso Nacional, para que se torne lei e ela seja mais específica. Mas hoje a discriminação, ela se enquadra no crime de injúria. E nós temos abordado esse tema, como foi mencionado aqui pelo vereador Ita, depois de uma discussão, e aí esse tema veio à tona, essa fala veio à tona, na qual nós levantamos essa bandeira. E eu quero aqui deixar bem claro a todos os nobres pares, a toda a população que está nos acompanhando, esse tema pertinente, esse tema a qual nesse período nós já ouvimos vários relatos de pessoas que nos procuraram, pessoas que vieram até o nosso gabinete, nos trazendo fatos, lembranças, histórias tristes que passaram nessa vida, que passam em relação ao preconceito da pessoa estar sobrepeso.
essa luta diária com quem convive com essa questão. A dificuldade de estar em meio à sociedade. Relatos que ouvimos de pessoas que ainda na infância, na escola, isso tem acontecido nos dias de hoje, que tem o nome de bullying nos dias de hoje. E nós recebemos aqui uma senhora e ela, em lágrimas, ela estava contando que todas as vezes que ela chegava na escola, ela recebia falas dos outros alunos tirando sarro da sua pessoa, do seu peso, a ponto dela comentar, vereador Ita, que um dia ela tomou uma atitude de sair da classe correndo para tentar pegar uma outra menina que estava fazendo, tirando sarro dela por causa do seu corpo, por causa do seu peso. E ela estava contando esse relato, que ela saiu da classe atrás dessa menina, essa menina saiu correndo, e ela, ali com aquela tristeza, aquele sentimento movido de raiva, de ódio, porque ela não aguentava mais aquilo, e ela foi andando até a casa da menina, porque a menina, temendo que poderia ela pegar e machucá-la, foi embora para casa. As duas saíram de dentro da classe e a que provocou, que tirou o sarro dela, foi embora e ela foi lá no portão falar com a mãe da menina, que ela não aguentava mais aquela situação. E até hoje traz essa lembrança. Hoje, nós temos já em torno de 25 pessoas, entre homens e mulheres, que estão sobrepeso, que têm nos procurado. Nós estamos tentando, de alguma forma, ajudar essas pessoas. Nós temos buscado recursos. Tem uma ONG, Obesidade Brasil, que nós os procuramos, através da doutora Andréa, na qual tem nos auxiliado. Ela que é nutróloga do Hospital Albert Einstein, em São Paulo, e nós estivemos em reunião com ela, e ela tem auxiliado essas pessoas na orientação, na autoestima. E essa ONG, em parceria com a qual nós estamos realizando, tem encaminhado pessoas para fazer a cirurgia bariátrica, que tem primeiro levado a autoestima a essas pessoas, tem trazido qualidade de vida, tem feito essas pessoas viver. Pasmem vocês, tem pessoas que estão depressivas, tem pessoas que não saem de casa, principalmente do público feminino, mulheres que quando vão participar ou de algum evento, ou vão até mesmo em busca de um primeiro emprego, de um trabalho, a questão do sobrepeso tem feito com que elas, já na saída da sua casa, ao vestir a sua roupa, ela já se sinta com esse sentimento que ela vai chegar até esse local e de alguma forma ou outra, esse preconceito vai vir sobre ela. Pessoas que nós temos recebido no nosso gabinete, que têm clamado e têm pedido para nós orientá-las na questão, como foi dito aqui nesse vídeo que o Ita passou, essas pessoas que usam o transporte público e a dificuldade que elas têm de passar nas catracas dos ônibus públicos do nosso município, enfim, o transporte público. E tem pedido, vereador Pastor Lilo, eu gostaria de uma orientação, o que, que eu faço? Aonde eu busco, aonde eu vou falar com alguém das empresas, para que eu não quero deixar de pagar
o transporte, não é isso. Mas que então me faça de alguma forma uma carteirinha, algo, para que eu possa entrar pela porta de trás. Porque eu tenho dificuldade, quando eu vou passar na catraca, todo mundo fica olhando. Eu percebo que tira um sarro, que as pessoas ficam apontando o dedo e falando do corpo dessa pessoa. Nós temos recebido várias pessoas. Já estamos aí com um grupo de 25 pessoas que têm nos procurado. E essa parceria, a qual nós conseguimos com a Obesidade Brasil, se você entrar no Instagram e digitar lá Obesidade Brasil, Instituto Obesidade Brasil, você também vai ter acesso. Nós temos ido também às autoridades. Nós estamos buscando e já estamos criando leis na Alesp, na Assembleia Legislativa aqui do Estado de São Paulo. Estive com o nosso deputado pastor Carlos César, que tem também aderido essa nossa luta. Nós falamos do projeto que estaria acontecendo aqui na Câmara, que nós estamos aí trazendo a apreciação de todos os nobres pares, a Semana da Conscientização contra a Gordofobia. Que o nosso poder público possa se atentar a essas questões. Que nós possamos criar leis. Que as leis que já tramitam no Congresso Nacional venham ser aplicadas em nosso país. Porque só quem está sobrepeso sabe o que é a cada manhã viver o dia a dia, a dificuldade, a discriminação, quando se vai procurar um emprego, quando se vai participar numa festa, quando vai numa entrevista, quando está no meio, no trabalho, quando está junto à sociedade. Então nós temos que dar um basta a estas questões. Nós, enquanto legisladores, tem que começar por nós. Não cabe em nosso meio falas gordofóbicas. Por isso nós estamos trazendo nesta manhã este projeto de lei. Eu gostaria neste momento, setor de comunicação, pudesse estar passando um vídeo também a qual nós preparamos. Ele tem em torno de 2 minutos e meio, por causa do tempo regimental. Mas um pouco nós vamos entender de quem já está junto conosco, e nós vamos levar a quem nós pudermos, ao governo do estado, a todos essa questão, essa nossa luta. Pedir para a comunicação. Estamos aqui na Câmara Municipal de Sorocaba, estou aqui com o vereador Cristiano Paz, aonde ele também, juntamente com o vereador Pastor Lino, vai defender essa causa. Não a gordofobia. Estamos com o projeto de lei em votação e em conjunto com o vereador aqui em Sorocaba, nós vamos estar lutando, basta, todos contra a gordofobia. Tem um apelo de grande parte da sociedade que tem essa causa. Vereador Pastor Lino, nós estamos aqui no Palácio dos Bandeirantes, juntamente aqui com o Sérgio Fontelas, na Casa Civil, onde eu trouxe também para ele a camiseta Diga Não à Gordofobia. Plenamente com você, Pastor Lino, porque sabemos que a pior coisa que existe é quando a pessoa começa a criar esse estigma de problemas relacionados a situações como esta. E realmente eu sou contra também, e eu sou a favor de lutar realmente contra essas pessoas que são cheias de querer fazer gracejos, brincadeiras em cima dos gordinhos. Porque só Deus sabe o que eles passam no seu dia a dia. Então, diga não à gordofobia. Está aqui. Eu fiz nessa. Estou aqui com o deputado estadual, pastor Carlos César, aonde nós estamos aqui trazendo a ele a respeito do nosso projeto Diga Não à Gordofobia. Gordofobia é crime. Obrigado, deputado. Parabéns, vereador Lilo, parabéns pela brilhante iniciativa de criar a Semana de Combate à Gordofobia. Nós precisamos tratar as pessoas com respeito, e esta campanha com certeza vai fazer diferença na cidade de Votorantim, uma cidade que acolhe todos e que abraça todos de forma igualitária. Olá, estou aqui com a doutora, a médica nutróloga, ela, Andréia Pereira.
que também está aderindo aí o nosso projeto Todos Contra a Gordofobia. Essa fala é crime. Doutora, muito obrigado. A doutora está junto conosco. A doutora que é do Instituto Obesidade Brasil. Gostaria que a doutora estivesse falando um pouco a respeito dessa questão para todos nós que estamos acompanhando. Bom, em primeiro lugar, eu queria parabenizá-los, né, pela iniciativa, acho que isso é muito importante. A gente sabe que a gordofobia é um problema mundial, não é só do Brasil, e as pessoas precisam entender que a obesidade é uma doença crônica, não é uma falta de disciplina, uma falta de força de vontade. Essas pessoas precisam ser acolhidas. Então, por causa do nosso tempo, nós não conseguimos colocar na íntegra o vídeo a qual nós fizemos com a doutora Andréa, ela que é do Hospital Albert Einstein, em São Paulo, e ela já tem se colocado à disposição. Nós, as pessoas que têm nos procurado, nós já temos encaminhado, temos falado todo o tempo com ela, e realmente, como eu disse aqui, são muitos os relatos de pessoas que sofrem com essa questão. Então, nós estamos, através desse projeto de lei, eu, vereador Ita, eu já quero aqui pedir a todos os nobres pares o apoiamento a esse projeto, que votem sim a essa questão. É um tema que nós temos que abordar, é um tema que não pode acontecer mais na nossa cidade, tem que partir aqui do legislativo, do poder público, essa conscientização tem que acontecer nas escolas municipais, começar aí desde do pré, ali já essa conscientização, e essa semana será muito importante, porque será uma semana onde nós vamos estar debatendo esse tema. Também quero aqui destacar meu amigo, meu irmão, vereador Cristiano Passos, aqui da cidade de Sorocaba, que também aderiu esse nosso projeto e já também está aplicando na cidade de Sorocaba, porque nós vamos estar em conjunto fazendo esse trabalho e vamos sim, nessa semana, poder estar convidando especialistas, trazendo a população até aqui, a nossa cidade, o nosso plenário, para nós estarmos discutindo esse importante tema e que o nosso poder público encontre caminhos, meios, para que possa então estar oferecendo profissionais na área da saúde, oferecendo profissionais na área de conscientização, de psicologia, médicos que possam estar orientando, recebendo, acolhendo essas pessoas e, no mínimo, amenizando esse sofrimento, essa dor. Pessoas que têm nos relatado, lágrimas têm sido derramadas por essa questão, pelo sofrimento, pelo preconceito que têm vivido. Somente quem está sobrepeso, que tem lutado, que tem buscado e muitas vezes não tem encontrado forças, sabe do que eu estou falando. Talvez quem não passou por um preconceito, quem não está vivendo isso, não tenha a dimensão do que essas pessoas passam, do que essas pessoas sofrem. De chegar no meio de outras e acharem que ela é o centro da atenção. E muitas vezes é, porque a discriminação tem acontecido. A fala tem acontecido no meio da sociedade. Então, na nossa cidade, Votorantim, através de leis, nós temos que sim estar lutando. E se você sofre algum preconceito, seja onde for, seja na sociedade, no seu trabalho, seja no transporte público, que você vá até uma delegacia, que você abra sim um boletim de ocorrência, porque vai ser enquadrado no crime de injúria, ainda que a lei ainda está tramitando a questão da gordofobia. Então essas são as minhas palavras e reservo meu tempo se necessário. Prosseguindo, vereador Zelão. Vereador Tiago Schiming. Dispenso. Vereador César Silva, reservo. Segunda chamada. Vereador Ita.
Vereador Cirineu Barbosa. Vereador Lilo. Dispenso. Vereador César Silva. Dispenso. Fechou? Encerrada a discussão, faremos, portanto, a votação do projeto. Projeto de lei ordinária 028/23, os vereadores Pastor Nilo e Ita, que institui no âmbito do município de Votorantim a Semana da Conscientização e Combate à Gordofobia. Coloco, portanto, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Aprovado o projeto de lei ordinária 028/23. Encerrada a ordem do dia, passamos agora a palavra livre. Peço primeiro ao secretário que faça a chamada dos vereadores inscritos. Pela ordem, vereador Ita. Robson Vasco. Mauro do Materiais. Cirineu Barbosa. Senhor presidente, nobres vereadores, primeiramente eu gostaria de falar sobre a minha indicação da semana. Indico ao senhor prefeito municipal que se verifique junto ao setor competente a possibilidade de fazer padronização nas escolas municipais de crachás de identificação para os pais contendo as informações dos responsáveis que possam fazer a retirada dos alunos. Também peço à senhora prefeita municipal que o setor competente possa fazer manutenção corretiva na área construída que corresponde à bica do Icatu, após criar um cronograma de manutenção preventiva para que a área seja, para que se mantenha conservada. Também indico à senhora prefeita municipal que o setor competente faça a repintura de todas as sinalizações horizontais na Avenida Jaziel de Azeredo Ribeiro, número 48 até o número 3100. Senhor presidente, eu gostaria de ler aqui algo que eu escrevi nesse momento. O meu pai falava que quando você quer respeito, primeiro você tem que dar o respeito, tem que dar o exemplo. Às vezes eu fico pensando, são tantas pessoas que exigem ser respeitadas ou cobram seus direitos, mas poucos são os que respeitam os outros. Muitos se olham para os seus direitos e cobram com muitas vezes com veemência, até mesmo procurando a justiça, mas são poucos que colocam em prática os seus deveres. Digo isso, senhor presidente, porque circula nas redes sociais, né, aí uns vídeos, não quero generalizar todos, mas que para cobrar seus direitos também deixa de respeitar a grande maioria da população brasileira. Alguns vídeos que estão nas redes sociais, parece que aconteceu em abril, mostram os desrespeitos aos cristãos, que são, na maioria, mais de 80% da população brasileira, de um vídeo de alguém fazendo alusão à crucificação de Jesus, dançando sobre a cruz, tratando de forma... Dia 11? Domingo passado? Tratando de forma pejorativa, sendo isso um grande desrespeito pela parada do orgulho LGBTQI+. Uma cena vergonhosa, ofensiva à nossa fé. Tem uma frase de alguém que eu gosto muito, de um santo, que diz assim: onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Infelizmente, isso só aumenta o preconceito com essa comunidade que tanto tenta eliminar com razão. A cruz, para nós cristãos, é um símbolo sagrado, que a maioria absoluta do Brasil tem respeito. Não pode ser ultrajada dessa maneira, pois a cruz remete ao sacrifício de Jesus Cristo por toda a humanidade. Foi numa cruz que Jesus foi crucificado e, portanto, é o principal símbolo do cristianismo. Eu estou falando de mais de 80% da população brasileira são cristã. Então não dá para a gente defender uma situação ofendendo outra. Então eu quero terminar esta frase aqui, senhor presidente, dizendo o seguinte, aquilo que São Tomás de Aquino fala, não se opor ao erro é aprová-lo, não defender a verdade
é negá-la. Dando prosseguimento, vereador Luciano, vereador Gaguinho. É, mais uma vez aqui eu venho cobrar pela saúde, pelas obras inacabadas e já vencido o prazo de entrega, né, dessas obras também, né? E aqui eu deixo a minha boa semana para todos os votorantinenses, para todos os brasileiros e para todos os eternos namorados e os namorados, que ontem foi o dia, né? Então isso aí é eterno. Um forte abraço a todos, uma ótima semana e Deus abençoe. Ô glória, só vitória. Vereador Lilo. Nós apresentamos também várias indicações, ofícios em prol da população, uma questão que estão nos questionando. Nós já também oficiamos a empresa de ônibus, auto-ônibus São João, que temos recebido relatos que algumas mudanças dos seus horários têm impedido muitos trabalhadores do centro da cidade de Sorocaba retornar às suas casas. Então, nós estamos lutando. Ontem estávamos falando, tinha no ponto, lá no terminal São Paulo, em torno de 17 pessoas que têm que ficar mais de uma hora entre um coletivo e outro. Então, nós estamos buscando também resposta junto à Auto Ônibus São João para que se adaque, venha procurar trazer um melhor horário para essas pessoas, na qual eles possam estar retornando para os seus lares e não tenha esse tempo, uma adequação nos seus horários para essas pessoas retornarem. Principalmente as pessoas que têm me procurado são as pessoas da Vila Nova, Votorantim, que é aquele ônibus, o direto, o vereador Gaguinho, que tem tido essas questões aí. Então a gente está buscando resposta. Eu também, enquanto vereador, pastor que sou, evangélico, e respeitando todos os cristãos, seja ele católico, espírita, nós respeitamos todas essas pessoas. A palavra de Deus, ela diz em 1 Pedro 2,17, diz o seguinte: tratem a todos com o devido respeito, amem os irmãos, temam a Deus e honrem o rei. Honre o rei Jesus. Também, juntamente com o vereador Cirineu, eu trago aqui o meu repúdio nesta tribuna, nesta palavra livre, a minha indignação com esse evento, o LGBT+, onde também tem um vídeo que mostra qual foi mencionado aqui, eles satirizando uma cruz, uma pessoa se passando por Jesus e fazendo sátiras a respeito do rei. A palavra de Deus diz que nós temos que honrar o nosso rei. A palavra de Deus diz que nós temos que ter respeito. Então essas pessoas, eles querem fazer a sua manifestação, eles querem fazer aí a passeata, enfim, os seus eventos, mas faça com respeito. Aonde também, aqui na cidade de Sorocaba, no estado de São Paulo, ou melhor, na cidade de São Paulo, a parada gay ocorreu na cidade de São Paulo, está dizendo aqui a matéria, nesse fim de semana, recebeu críticas de internautas em virtude das simbologias do evento. O que mais chamou atenção, por exemplo, foi a presença de crianças trans no ato. Então, estão usando crianças. Aí fala também acerca aqui do vídeo, e na matéria do G1 também diz o repúdio a qual aconteceu esse evento com Jesus crucificado, e aqui diz o seguinte:
nós somos a favor da liberdade de expressão e dos direitos iguais para todos. Mas ressaltou, desde que não ultrapassem os limites e não tente influenciar ideologicamente os nossos filhos e as nossas famílias. Porque desrespeitar o nosso Salvador Jesus Cristo e a cruz, o símbolo máximo da religião cristã. Essa cena é uma vergonha. Então, nós temos visto, por essas ações, por essas manifestações, por essas expressões do LGBT+, e nós temos nos deparado com isso. Pessoas fazendo e expondo o nosso Senhor Jesus através dessas encenações e também levando crianças nesses atos. Então nós somos contra, nós pedimos respeito. Querem fazer as suas manifestações, querem fazer as suas passeatas, mas que não façam dessa forma, porque aí afronta os cristãos, afronta o povo brasileiro. Então fica aqui também o meu repúdio a esses atos que têm acontecido nas paradas gays, na cidade de São Paulo e por todo o nosso país, e também em outros países que acontece a parada gay. Essas são as minhas palavras, e Deus abençoe a todos. Vereador Zelão. Nobres vereadores, estou encaminhando a indicação 266/23, senhora prefeita, para que o setor competente realize a reposição dos corrimãos ali do lado da escola do Comendador, aquela passagem que interliga o Agostinho Crico com o Fornazário, de onde aqueles vandos estão retirando lá, né, estão furtando os corrimões de lá. A gente está pedindo a reposição e restabelecimento também de energia. Também o setor realiza limpeza na área pública, poda de árvore localizada na rua Benedito José Ize, frente ao número 57. Essa área fica na esquina, ali no bairro Maria José. Também a senhora prefeita municipal, por meio do setor, realiza manutenção e limpeza de duas bocas de lobo localizadas na rua Orlando Brasil, em frente ao número 60, ao lado direito da via, de outros lados esquerdos do bairro Jardim Maria José. Também quero deixar aqui que eu não sou contra qualquer tipo de manifestação, a qualquer tipo de ato, qualquer tipo de expressão, mas acho que a gente tem que se dar o respeito. Quando você vai para fazer a sua manifestação, você se dar o respeito e respeitar as demais. Eu também sou contra, vereador Cineu, dessas utilizações de imagens, sou contra de... Da mesma forma que tem pessoas que quebram imagem, que vai lá, quebram imagem, a gente não concorda, acho que tem que respeitar, independente da religião que vem, e mais ainda isso é uma cruz sagrada que também acaba sendo exposta por algumas pessoas. Também não concordo com isso, né? Eu não vou falar que passar quieto, porque eu também não concordo. Acho que querem fazer sua manifestação, querem fazer sua diversidade, todo mundo é livre, eu não sou contra. Mas eu acho que não deve ter esse tipo de ataque, esse tipo de utilizar cruzes, usar imagem. Da mesma forma, não concordo quando eu vejo algumas outras pessoas, até mesmo quebrando, pastores quebrando imagens, também não concordo de ver outras pessoas mexendo em outras religiões, né, quebrando o que aquela região ali acredita, da sua fé. Eu sou totalmente contra, acho que tem que haver o respeito de amplas, e é isso, para se dar o respeito, tem que ter o respeito. Então, também não concordo com esses atos de diversidade, ficar utilizando imagens, como já falei, como é, pastor, eu não sou convivente com esse tipo de ação. Eu respeito
às religiões, respeito às pessoas, respeito às imagens. Porque me dói muito também quando eu vejo, eu tenho a minha imagem de Nossa Senhora. Me dói muito também quando eu vejo esses pastores que sobem lá e quebram a imagem. Nós somos contra. Eu não sou de Umbanda, de Candomblé, mas respeito também e acho muito, fico muito triste quando as pessoas também vão lá e quebram a sua crença também. Isso é falta de respeito. E nós temos que ter o respeito. Então, para se dar o respeito, para conquistar o respeito de algo, você também tem que se dar o respeito. Tem vários tipos de fazer manifesto, mas não pode ser dessa forma. Atacando religiões, usando as imagens que representa milhares de pessoas ao nosso país. Aí eu deixo meu repúdio também, não concordo com essa situação ocorrida na Avenida Paulista. Sou totalmente contra o respeito a quem participa, mas não precisa de trazer essas ofensas a ninguém. Também quero aqui agradecer novamente aqui o secretário Marcelo, que vai estar fazendo hoje a sua audiência pública, e foi aí matéria do Jornal Cruzeiro do Sul, que é da Lei Paulo Gustavo. Também quero aqui deixar aos vereadores que eu estou acompanhando, o vereador Luciano, a todo o atendimento da UPA, já tenho passado, foram 4 vezes que eu estive lá, né? Tem algo a ser corrigido? Tem. Mas está havendo uma satisfação, sim, da população, porque o tempo de espera, dos tempos que eu estive lá, que chegou 2 emergências no mesmo dia da semana passada, naquele dia, o tempo que demorou mais para a pessoa ser atendida, por causa dessas 2 emergências, foram de 1h10 a pessoa entrar para ser atendimento. Teve esse atraso, mas está girando ali em torno dos dias de 1 hora, de 45 minutos, 1 hora. E as pessoas estão contentes, você pergunta às pessoas pelo acolhimento, que eu falo sempre, o poder público tem que ter um acolhimento, a forma que estão acolhendo lá. Eu espero que esse padrão de acolhimento ela venha aumentar, não a diminuir, ter uma qualidade, porque é isso que quem vai buscar, não chegar lá, fazer mau gosto, mau olhar na pessoa, porque ela está ali doente. Ela já está precisando de um acolhimento. E essa forma está aí. A gente pede também que dessa forma que está sendo, na outra unidade lá da UBS, do Jataí também, que os servidores que estão lá também, que façam esse acolhimento com carinho. Uma coisa que eu achei, até só para concluir, presidente, peço a paciência, que eu achei muito interessante, o médico, ele está vindo buscar as pessoas, o vereador Luciano, direto, não sei se você teve a oportunidade de estar lá, ele vem buscar, não é aquelas que ele chama, e as pessoas acabam assim, reclamando que o médico vem lá, pega de uma pessoa, mas não adianta o médico chamar 10 pessoas e ficar acumulado lá dentro. Então o médico terminou de atender, eu estive lá observando, fiquei uns 40 minutos que eu fico lá olhando, fico acompanhando, ouvindo as pessoas, e as pessoas estão agradecendo dessa forma de atendimento. Para uns, eles dizem, ah, mas ele só chama de um. Não adianta fazer igual na UPA, já está aí lá, que chama 10 de uma vez, mas você fica todos aqueles 10 ali, você imagina, entra 10 de um médico, mais 10 do outro, fica 20, 30 no corredor. Então, a forma que está sendo lá, que eu percebi, isso tem uma forma de acolhimento. E vamos estar cobrando, sim, porque pagamos, como o vereador Gaguinho falou, nós pagamos, estamos pagando e não é um valor baixo. Nós precisamos cobrar, sim, esse atendimento. Eu acredito que vai nos ajudar com relação até mesmo da tomografia. Teve um problema de energia, que estava lá tudo estabilizado, só que a hora que liga dá queda, não consegue manter. Mas a CPFL já resolveu esse problema de rede, que era um problema da CPFL, já foi resolvido lá. Acredito que agora dá para fazer os trabalhos lá, que é de atendimento de quem chega lá na UPA de emergencial. Obrigado, uma boa tarde, presidente. Obrigado aí pelo tempo concedido aí, por passado do momento. Prosseguindo, vereador César Silva, peço a palavra. Senhoras e senhores, neste momento, quero aproveitar para dizer que algumas semanas atrás eu estive com um requerimento solicitando de modo especial ao DR, Departamento de Estrada de Rodagem, bem como também com o apoio da Prefeitura Municipal de Votorantim, para que serviços fossem feitos naturalmente ali no acesso 103 da SP-79, um importante benefício que é de manutenção e conservação de toda essa importante rodovia que interliga a parte central, a 31 de março, a todos os bairros da região sul da cidade.
posso argumentar que pelo menos a Prefeitura Municipal tem feito, nessa semana propriamente, iniciado um belo de um serviço. Eu quero agradecer aí a Prefeitura Municipal, Prefeita Fabíola, juntamente com o secretário Luiz Cares, que responde pelos serviços públicos, da qual estive brigando muito com ele nas últimas semanas, para que o serviço de manutenção acontecesse. Então, aquela região ali, que nós temos a parte ali do lado, que é a área de circulação, que é as margens da rodovia, ali, por exemplo, na região ali próximo da Avenida Cristiano Vieira Pedrico, sentido demais bairros com quem vai para o Itapeva, está sendo feita algumas melhorias impactantes, entre elas, inclusive, está sendo colocado uma camada de asfalto ali às margens, principalmente entre a Borracharia do Gil e essa Avenida Cristiano Vieira Pedrico. Era um absurdo a quantidade de ciclistas que utilizam aquele espaço no final de semana para fazer a rota sentido Estrada Velha, Votorantim e Piedade, e ali passava, ali cheio de pedras, imperfeições ali em todo o trajeto. O local não tinha nem como pessoas circularem ali, vir para o centro ou retornar para suas casas. Era um espaço horroroso, e ali está ficando bonito, está ficando agradável. Vai gerar, de fato, mais estímulo para ciclistas e pedestres poderem circular livremente da possibilidade de poder se machucar. Então, tenho que agradecer mais do que nunca. O serviço só foi interrompido no dia de hoje porque está chovendo agora, e com certeza a expectativa é que aconteça novamente nos próximos dias. Queremos, é claro, queremos aí um espaço bonito, agradável. Nós queremos aí com certeza uma via de pedestres que gere a responsabilidade do poder público e o benefício a ser comemorado pela população. Queremos ciclovia, queremos de fato todas as situações que estão dentro da normalidade. Normalidade de espaços que devem ser cuidados pelo poder público municipal. Aproveito também para reforçar um convite. A comunicação nunca é demais. Muitas vezes as pessoas no corre-corre perdem prazos, perdem datas. E eu quero aproveitar então para reforçar mais uma vez, comunidade dos três bairros que eu vou citar: Barra Funda, Fornazari e também aí o Barreiro. Importante fazer o agendamento para que sábado que vem aconteça as castrações gratuitas. Então nós temos duas datas já programadas para o agendamento. Hoje, terça-feira, um dia após o Dia dos Namorados. Então nesta quarta-feira nós teremos então, portanto, na UBS da Barra Funda, das 9 da manhã às 3 da tarde, as inscrições aos moradores, que devem levar seu CPF, seu RG, e o comprovante de endereço é fundamental que aponte morador desses três bairros. E lembrando que quem perder esta quarta-feira para fazer a inscrição pode na sexta-feira comparecer também nos mesmos horários, das 9 da manhã às 3 da tarde, comparecer na sede do Centro de Controle de Zoonoses, ali na Avenida Santo Antônio, ao lado do Cemitério Municipal São João Batista. Importantíssimo. Lembrando que é uma grande conquista deste vereador, responsável por 2.500 castrações de animais nessa cidade. 1.000 já aconteceram, agora são mais 1.500 castrações, com os mutirões percorrendo os bairros da nossa cidade. E nessa segunda etapa estamos começando, então tenho que agradecer muito ao deputado Arnaldo Jardim, do Cidadania, do nosso partido, que se empenhou para que recursos federais fossem então, portanto, depositados para a prefeitura. Temos uma empresa licitada para fazer o serviço. E nós teremos outros bairros também que estarão, portanto, aí sendo agraciados por esta importante conquista. Menos animais circulando na cidade, com o controle populacional de caninos, de felinos também, vai gerar com isso menos animais doentes e famintos. Prosseguindo, o vereador presidente Tiago Schimming. Bom, quero, antes de mais nada, mandar um bom dia para todo mundo que está nos acompanhando, falar das nossas indicações. Estamos indicando a colocação de um container de coleta de lixo na rua Lázaro Maria da Conceição, no Fornazari.
a passagem de máquina patrol para fazer a limpeza na rua Edilson Godoy de Martins, na Vila Nova, e também a concretagem de um trecho próximo à Viela, na Joaquim Fogaça, na Vila Dominguinho. Dizer também que nós estamos agora, por essa semana, entrando em contato com os senhores vereadores para que nós possamos apresentar a nova proposta de reforma administrativa aqui da Câmara, visando atender o que o Tribunal de Contas pede. É, só relembrando que a gente publicamos uma comitiva de funcionários que puderam opinar, sentar junto para conduzir esse trabalho e ainda vão poder opinar. Nós não estamos fechando a questão, mas dialogar tanto com os funcionários quanto com vocês, nobres pares, para que a gente consiga acertar toda essa questão administrativa da Câmara Municipal. E queria aproveitar também, fazer coro aqui ao que disse ao vereador Cirineu, ao próprio vereador Zelão e ao pastor Nino. É, eu também, pastor, sou defensor de que nós vivemos um país democrático, onde todas as pessoas têm direitos, os movimentos têm vozes, onde as tais minorias e as não também minorias, elas possam se expressar. Aliás, hoje nós fizemos aqui a votação em favor de um grupo que é contra o movimento da verdade, que é a gordofobia, né? Falamos aqui na sessão, inclusive, da questão do racismo, mas eu acho que todas as manifestações elas têm que ser embasadas de respeito dentro das limitações. O que nós vimos acontecer em São Paulo, no último dia 11, e aqui eu reforço o que disse o vereador Cirineu, é inadmissível. Defender os direitos e combater o preconceito, a homofobia, é uma coisa, é um movimento de luta. Agora, utilizar de objetos religiosos, como a Sagrada Cruz do Nosso Senhor Jesus Cristo, o que isso tem a ver com esse movimento? O que isso vai engrandecer o movimento? Sabe, pisarem, pisotearem, fazerem coisas piores com imagens religiosas e sacrossantas. Que tipo de respeito isso vai agregar mais ao movimento? Eu acho que o que a pessoa tem de direito, de respeito, ela deve brigar por aquilo, ela deve se fazer esforço para ser respeitada, ser representada, se sentir respeitada dentro da sociedade, mas que também respeite. Que as pessoas pensem que podem sair às ruas e dizerem o que pensam, sim, dentro do respeito. É, me mandaram um vídeo onde disseram que existiam crianças, uma espécie de passeatas, movimento das crianças trans. Crianças de 4, 5, 6, 8 anos de idade. Ora, bolas. Adolescentes de 16 e 17, 18 não podem ser punidos quando praticam atos errados, né? Não tem idade penal para receber punição. Mas as crianças de 4, de 5, de 6, de 7 podem ser expostas à ideologia de gênero como se elas já tivessem condição de decidir o que são. E olha, vereador Cirineu, isso não é em São Paulo só. Quem está um pouco mais atualizado e foge de Rede Globo, foge daquela mídia que só passa o que eles querem passar, vai entender que isso é um processo mundial. Em Israel, há 2, 3 semanas atrás, houve um movimento parecido. Nos Estados Unidos aconteceu isso, um movimento parecido. Então, respeitem e deixem as crianças serem crianças. Há 20 ou 30 anos atrás, talvez a grande preocupação, Luciano está aqui, professor, sabe, era criança não namora, criança brinca, estuda. Agora, 30 anos depois, não estamos preocupados, não é só com criança não namora, mas é com ideologia de gênero sendo impregnada na cabeça de crianças, que é para estudar, que é para brincar, que é para viver. Se depois elas quiserem tomar as suas preferências, sejam elas sexuais e outras preferências de vida, de carreira, de trabalho, elas vão fazer. Mas deixem as nossas crianças em paz. Crianças não são objetos para serem tornados como uma ideologia de gênero. Deixem nossas crianças em paz. Encerrada a palavra livre, declaro encerrados os trabalhos da presente sessão e convoco a todos para a próxima sessão ordinária que será realizada no dia 20 de junho, às 9 da manhã.
Questão sim, de ordem. Sim, vereador Rogerinho. Antes de eu finalizar, sim. Só para mim fazer um apontamento por favor, rápido, por favor. Quero fazer uma menção aqui e agradecer à prefeita. É, muitos duvidaram quando a gente falou na Ironita Pedroso, lá que liga Novo Mundo com o Jardim Tatiana. Então eu quero anunciar para todos hoje e fazer um agradecimento especial à prefeita Fabíola por ter atendido o pedido desse vereador, a luta desse vereador com aqueles moradores do Jardim Tatiana, Novo Mundo, Primavera. Já está aberto, repito, já está aberta a licitação, aonde as empresas vão poder concorrer ali a parte asfáltica. Então, uma grande luta. Parabéns a todos aqueles moradores que confiou nesse vereador, continua confiando. Não posso deixar de agradecer novamente a prefeita, que tem o olhar diferenciado para aquele povo lá. Então, muito obrigado à prefeita. Dizer também que o CRAS já está com a placa de construção, já vamos iniciar lá também. Mais uma luta desse vereador, mais uma conquista para aquele povo. Mais uma vez, a prefeita olhando para o Novo Mundo, para o Tatiana e para o Primavera, dando atenção especial lá. Então, só tenho a agradecer a todos lá. E conte sempre com esse vereador. Como eu sempre falo, presidente, vou fazer sim de Votorantim a melhor cidade para se viver. Obrigado, presidente. Imagina. Palavra livre, declaro encerrados os trabalhos e convoco a todos para a próxima sessão, a ser realizada no dia 20 de junho, às 9h.